Oi pessoal, aqui é a Kátia do canal Kátia Ferreira Suculentas. E o tema do vídeo de hoje são as suculentas mais lindas do mês de março. Isso mesmo, vou mostrar aí para vocês 10 suculentas que estão mais maravilhosas nesse mês. E quero deixar aqui também os meus parabéns a todas as mulheres que hoje é dia 8 de março, Dia Internacional da Mulher. Na realidade, o Dia da Mulher é todos os dias. Mulheres guerreiras que cuidam aí dos seus lares, dos seus maridos, dos seus filhos, de si mesmas, né, de famílias inteiras, né? Mulheres que, gente, as mulheres são muito guerreiras mesmo. Não falo só por mim, mas por todas as histórias que eu conheço aqui no canal. O que eu mais amo desse trabalho é ter contato com vocês, saber da história de cada uma de vocês, mulheres guerreiras. Temos também, vamos deixar os parabéns aí também, aos homens que também cuidam de suas famílias, porque tem muitos homens que também faz o papel de mãe nas suas casas. E esse dia também vai os parabéns para eles, porque no fundo, eles também aí cuidam de suas famílias com muita garra, né? Então, parabéns a todas as mulheres, a todo mundo. Vamos fazer esse dia aí um dia maravilhoso e vamos comemorar e dar abraço aí nas nossas mulheres todos os dias, tá? Não só hoje, que é 8 de março. Então, vamos lá, gente. Vamos conhecer essas lindezas aqui. Vamos ver a qual a preferida de vocês. E eu amo saber de onde vocês estão falando. Deixa aí nos comentários para mim de qual cidade aí de vocês estão falando. E vamos conhecer essas lindezas? Vou começar mostrando para vocês essa minha xodózinha aqui, que é a Prolífica Variegata. Nossa, eu amo essa suculentinha, já tenho ela há algum tempo. E eu acho ela muito lindinha. Ela vai soltando os bracinhos aqui, ó, com as suas mudinhas. Ela é um variegata, mas é uma variegata mais discreto, tá? E ela é bem mais clarinha e ela é fácil cultivo, igual a que não é variegata, tá? Ela não é, assim, muito chatinha para cultivar ela, não. Que é até coisa rara, né? Porque geralmente todas as variegatas são chatas, mas essa linducha aqui não é. Ela brota por folhinha e também o principal jeito da gente conseguir mudinha dela é esses bracinhos. A gente vem aqui, corta aqui um galinho desse e já coloca para enraizar, que ele fica lindo. É uma suculenta de sol, né? Para ela ficar lindinha, ela tem que pegar bastante sol e muito delicadinha. Para quem gosta das suculentas delicadas, essa aqui é ideal. Ai, gente, eu não podia deixar de mostrar para vocês essa aqui, que é a Lovely Rose. É uma suculenta que é tão comum, mas para mim é muito linda. Olha essa minha antiga aqui, olha como ela vai fazendo, gente. Ela vai deixando o caule bem alongado, ó, e vai subindo essa roseta maravilhosa. Olha isso, gente, que botão mais lindo. Olha se não parece um botão de rosa. Razão de falar que é uma Lovely Rose, né? Aí eu sou apaixonada por ela, gente. E a Lovely Rose, ela é de fácil cultivo. Ela só não gosta muito de muita água, tá? Mas aqui, ó, pega a chuva. Não muita chuva, mas pega um pouco. E ela tá gostando, tá indo super bem. Ela brota bem por folha. Uma folhinha da Lovely Rose, às vezes sai 2, 3 brotinhos nela. Ela é de crescimento um pouco lento, tá? Ela não sai assim muito rapidinho, mas é bem delicadinha. Também é de sol pleno. Todas essas aqui, gente, a questão da rega, o principal segredo é regar quando está seco. A hora que está bem seco, você vai lá e rega. Vou mostrar aqui para vocês também a minha xodózinho, que é a minha patinha de urso variegata. Olha, gente, que linda que ela tá. E olha que eu já tirei várias mudinhas dessa minha aqui. Aqui agora estou fazendo também o teste, né? Ela tá pegando um pouco mais de chuva aqui pra gente ver. E olha que lindo. Aqui vocês estão vendo que tem umas coisinhas branquinhas nas minhas suculentas? Pessoal, eu tô intensificando os cuidados com elas agora esse mês. Eu tô fazendo uma sessão aí de passar
fungicida, acaricida, inseticida, todos os produtos que a gente deve passar nelas, eu tô passando uma vez por semana. No dia da rega, eu tô fazendo a passagem desses produtos. Eu vou passar aqui nelas 4 semanas, vou fazer esse intensivão de um mês. Eu já passei 2 semanas seguidas, tá? Para prevenir aí os fungos, bactérias, essa época, porque tá muito calor. Então, eu resolvi fazer esse intensivão. E olha, gente, a delicadeza das cores dessa patinha. E ela fica com as unhinhas aqui bem lindinhas. Olha só que linda. Para fazer mudinhas dela, você vem aqui e corta um galinho desse aqui e coloca para enraizar. Fazer mudas assim com um galinho, até que ela cresce razoavelmente rápido. Ela não é muito demorada, não. E aonde a gente corta o galinho, ela solta outra mudinha. Tá vendo? Ó? Aqui, ó, eu fiz a poda e olha só o brotinho que saiu. Tá vendo? Aqui também tem outro, ó. Tá vendo? Eu fiz a poda aqui e tá saindo mudinhas aqui na lateral. A folhinha dela, eu nunca consegui fazer mudinhas não, tá? Não sei falar pra vocês se brota ou não por folha, porque eu não consegui. Olha que linda, ela é meio peludinha, gente. Muito delicada. Delicadíssima. Fofinha, fofinha. A minha xodó, gente, a caranchoa eurícola. Essa eu vou falar a verdade pra vocês, que é muito paixão. Olha aqui, olha. Encheu de água aqui a danada, ó. Tá vendo? Porque a água da chuva que pega. Mas eu não fico tirando, tá, gente? Aqui eu não consigo ficar tirando, não. Olha essa minha, que tamanho que ela tá ficando, gente. Tá enorme. Isso que eu já tirei muita muda nela. Tem um vídeo aqui no canal explicando sobre a caranchoa eurícola, dando aí, né, explicações bem detalhadas sobre ela. Se você ainda não viu, vai lá na playlist lá de lá e vê, viu, gente? Tá mostrando fazer uma bacia de caranchoa eurícola. Olha a minha lindíssima, que é a paraguaense variegata, gente. Eu sou apaixonada nela. Ela é assim, tem época ela tá mais variegata, tem época ela tá menos. Ela varia, tá? Ela não fica sempre igual. E aqui é onde que eu cortei as rosetinhas, saiu os bebezinhos. Esse aqui é do outro vasinho, tá, gente? Saiu os bebezinhos, eles saíram mais albinos. Olha aqui pra vocês verem. Aqui eu fiz a poda. Aí, ó, relei no outro, aí o folhinho. E saiu aqui mais albininho. Aqui elas estão mais um pouquinho mais sentida, porque como eu mudei o vasinho, coloquei aqui nesse local que pega um pouco mais de chuva, eles estão fazendo adaptação. Olha aqui, mudinhas que tá saindo. Isso aqui são folhinhas dela que caiu. Então, olha que delicadeza, gente. Então, é comum, tá, acontecer isso, de às vezes ela tá mais variegata, às vezes ela tá menos variegata. É completamente normal, tá? Olha que lindezas! Meu babalu! Gente, eu sou apaixonada no babalu. Quem de vocês aí também é apaixonado no babalu, gente? Pensa numa suculenta de fácil cultivo. É o Adrian Babalu. Olha que cor que estão esses aqui, gente. Que lindo! Ele tava com o vasinho aqui mais cheio. Essas mudinhas são menorzinhas. Estão adaptando aqui. Linda, linda, linda. Olha a minha Pink Trumpet. Também maravilhosa. Parece um do fundo do mar, né, gente? Olha a minha Pollux, o tamanho que tá essas hastes dela, gente. Eu tenho que tirar essas hastes rapidinho. Olha o tamanho da Pollux, que gigantesca. Olha só, gente, aqui, esse daqui é a minha Apus cristata. Olha aqui, eu coloquei uma mudinha menor aqui, ó, com excesso de água. Ela acabou fungando um pouquinho, tá vendo? Mas as outras mudinhas, ó, estão pegadinhas e linda. Dessa aqui eu tirei bastante mudinha. Vai ter mudinha dela disponível daqui uns dias. Olha que linda. Olha o que eu mostrei pra vocês da Lovely Rose, gente. Olha o outro vaso de Lovely Rose meu. Olha que lindo. Olha esse botão, gente. Que incrível. E eu fiz de propósito, ó. Fui trançando aqui, ó. Esses galhos dela aqui, ó. Pra deixar ela bem linda. Não que... Se você quiser fazer poda, gente, pode, tá? Eu é que quis deixar ela assim, natural, do jeito que ela é mesmo. Aqui tá querendo sair algumas mudinhas. E esses bebezinhos aqui são folhinhas que eu joguei aqui.
Olha que lindo para vocês verem os bebezinhos de Lovely. Tá vendo? Que fofuchinhos. Aqui tem umas outras folhinhas menores. Essa aqui não é de Lovely. Essa daqui é outra folhinha que joguei aqui. Mas olha, gente, que paixão. Olha esse botão. Ai, é lindo demais, né? Gente, é tanta coisa que eu amo que se eu for mostrar pra vocês tudo, eu vou ficar aqui até amanhã. Olha o soldadinho de chocolate. É outra fofura maravilhosa. Olha isso. Olha essa daqui. Essa aqui eu replantei ela agora. Vai ficar linda. Essa aqui é a Ney... Como é que fala? Ney, é Ney... Acho que é tipo de Ney Hertz. Ney Hertz. Variegata. Olha que delicadeza, gente. Quero mostrar pra vocês. Olha só a variegação dela. Que linda que ela é. Tá vendo só que linda? Ela é bem fácil de cultivar. Ela não tá mais linda porque ela caiu o vaso dela e ficou de lado ali um bom tempo. Agora que eu fiz o replante dela e coloquei ela aqui, ela tá amando. Isso daqui que cortou foi porque eu tirei algumas mudinhas pra fazer muda nela pra vocês. Tem algumas mudinhas restantes só dela. Ó, ela soltou umas que não é variegata, mas a maioria é variegata. Olha esses detalhes, gente. Olha só que variegação linda. Linda, linda, linda. Aqui estão as minhas colheres de cobre. Eu tenho que cortar aqui para tirar muda delas. Vou falar a verdade para vocês que eu sou apaixonada nessa colher de cobre, gente. Olha que linda. A colher de cobre, ela é mais lenta do que a colher de prata para crescer. Mas eu acho ela até mais fácil do que a colher de prata. Olha que lindona. Essa daqui eu acho que eu tenho umas duas mudas só dela disponível. Vende muito rapidinho. Linda, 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 né, gente? Olha o cravatão, meu vaso de Sedum cravatão. Que lindo. Que maravilhoso que tá. Lindíssimo. E vamos lá para as gigantes, né, gente? Senão eu fico só nessas. Olha essa daqui, que linda, gente. Essa daqui, ela fica maior um pouco de tempo, assim, que ela vai soltar flores. Tá vendo que ela vai estar soltando aqui, ó. Ela é bem coisadinha. Agora, o que que ela faz? Ela solta essas florzinhas. Depois, ela parece que morre, sabe? Ela fica bem menos as folhinhas. Depois, ela rebrota tudo novamente. Essa lenducha aqui, eu tenho alguns arranjos que estão disponíveis lá, né? No nosso site, nosso catálogo, que tem essa mudinha aqui junto, gente. Olha que linda que ela é. Ela é bem roxinha, bem maravilhosa. As folhinhas delas brotam super bem mesmo. Vamos lá ver agora as nossas gibifloras. Ai, que lindo, gente. Olha aqui, agora que eu vi. Olha o tapete persa, gente. Tá com dois botões lindos. Eu vou ter que vir aqui todo dia pra me ver isso daqui abrir, gente. Olha que maravilha, agora que eu vi. Esse aqui é do que tá pra venda. Ai, eu vou tirar ele pra mim. Olha só, gente, dois botões no mesmo vaso. Ai, que paixão. Olha aqui os outros soltando o botãozinho. Ai, gente, olha isso aqui. Olha isso, esse tem botão. Olha que lindo, gente. Tem um, dois, três, quatro, cinco, seis. Seis, sete botão, gente. Esse vasinho aqui. Ai, meu Deus. Vou ter que tirar pra mim, não vou poder deixar aqui pra venda. Que coisa linda. Olha esse também. Olha, cheio de botãozinho, gente. Ai, vocês são como eu. Não pode ver um botão. Olha esse daqui. Olha aqui. Nessa ponta aqui, olha. Tem um monte de botãozinho. Estão tudo com botões, gente. Olha esses aqui também, olha. Tá tudo com botõezinhos. E já que vai estar tudo cheio de botões, esses tapetes persa aqui. Imagina abrir vários de uma vez, que coisa mais linda. Olha, gente, tapete persa para eles florescer demora bastante tempo, tá? E esses aqui, olha, eles já estão na fase de abrir botão. Ai, que lindo, gente. Ai, vocês desculpem aí que eu fico parecendo uma boba aqui. Mas é que eu vou vendo as coisas aqui junto com vocês também. E eu fico assim, sabe? Parece meio embasbacada. Ai, eu amo isso, gente. Amo, amo, amo. Olha só, eu cheguei aqui agora há pouco, eu fiquei apaixonada nessa daqui. Olha como tá essa minha Oliver. Ó, essa é a Oliver. Gente, olha que linda. Olha a cor que ela tá. Olha quanto babado. A Oliver não dá carúnculas, tá, gente? É só babado.
Mas olha que lindeza, gente. A folha é bem dura. Tá vendo? Que coisa mais linda, num tom meio avermelhado. Olha só, para quem ama babado, essa tá linda. Linda, linda, linda. Outra também que eu tô apaixonada nela aqui, que tá ficando muito linda. Essa daqui que é a minha Kilauer. Gente, olha só que maravilhosa. É a época que ela tá mais linda. Olha aqui os detalhes da carúncula dela, olha. Parece um polvo. Olha só que tom de azul mais lindo. Tá vendo? Quando ela veio, ela já era um pouco maior, mas ela não tava tão linda. Essa daqui eu tenho algumas mudas dela disponível, que já estão ficando lindas também. Ai, gente, olha que maravilhosa. Eu amo essas suculentas meio diferentes, assim, sabe? Meio, mas sei lá, meio exóticas. Agora, essa daqui é linda demais. Essa daqui eu nem conformei quando eu vi que eu tinha essa lindeza, gente. Olha isso. Ela veio pra mim bem pequenininha. Era um potinho 9. E olha como tá agora. Olha essas carúnculas. A beira parece um meio chiclete. Tá vendo só? Meio chiclete. Fica assim essa cor. E um verde claro no meio. Cheio de carúnculas. Tá vendo? E meio babado as pontas. Então ela junta os babadinhos aqui da beira com essas carúnculas super diferenciadas. Ai, eu tô apaixonada nela, gente. Olha só isso. Que linda. Essa daqui, que eu não falei o nome pra vocês, eu tô tão assim com essa colega que esqueci de falar o nome. É a Bubrigum. Gente, a Bubrigum é linda demais. Linda, linda, linda. Sabe, olha, é apaixonante de ver essa lindeza, gente. A Bubrigum. Agora tem uma linda aqui. Maravilhosa variegata. Essa daqui eu tô conseguindo fazer umas mudinhas pra vocês. Já tão média. Logo eu vou conseguir fazer a poda pra colocar enraizar. Gente, olha que linda que ela é. Vou falar pra vocês. Quando ela veio pra mim, ela era bem pequenininha, sem raiz. Eu nem sabia que ela ficava variegata. Por quê? Essa daqui, tem época ela tá bem variegata e tem época ela tá menos variegata. Quando eu comecei a observar que ela era tão linda assim, aí que eu fui ver. Essa daqui é a Brigade. Gente, ela é muito linda. Olha só. E aqui, ó, eu fiz poda dela. Ela já enraizou e tá ficando lindona. Eu nunca tinha visto essa daqui com ninguém. Aí, por isso, quando ela veio, eu não dei tanta confiança, sabe? Aí, quando eu prestei atenção, que ela foi ficando maravilhosa. É a Brigade. Tá lindíssima. Essa daqui também é muito linda, gente. Ela demora um pouco mais para soltar carúnculas. Mas olha os detalhes dela. Ela é uma cor creme, sabe? Parece um leite com café meio clarinho. Um chocolatinho meio clarinho. E olha as carúnculas dela. Que linda que ela é, gente. Essa aqui eu virei de lado para mostrar para vocês. Essa daqui é a Delfinus. A Delfinus, ela demora um bom tempo para ela soltar carúnculos. Mas essa minha aqui, eu dei sorte. Ela soltou carúnculos mais logo. E essa, vocês, quem me acompanha aqui, as meninas que me acompanham no canal, essa aqui foi uma que ela soltou uma folha no centro dela. Há um tempo atrás, eu tirei a folha do centro dela, mostrando para vocês como dava para fazer aqui junto com vocês. Aí depois ela soltou duas mudas, ela tirou, soltou duas cabeças. É essa daqui, maravilhosa, que eu coloquei aqui pra mim. E a outra cabeça dela, que já tá com carúnculas também, que eu acho que até eu disponibilizei lá pra venda. Olha que linda, gente. Eu nem imaginava quando ela veio que ela ficava tão linda também. Maravilhosa, uma cor super diferente, meio creme. É a Delfinus, maravilhosa. Vamos ver o que mais tem de lindo aqui. Ai, essa daqui eu também sou apaixonada nela, gente. A Mauna Azul. Essa Mauna Azul, gente, é linda demais. Olha como que ela fica, gente. Ela dá, quando mais velha, um pouquinho de babadinho na beira das folhas. Quando ela é mais nova, ou igual essa, ela é mais lisa a beirinha. E ela tem um tom de azul muito lindo. Olha, tá vendo? Bem delineado.
essa aqui, a Mauna Azul. A Mauna Azul não dá carúnculas, tá, gente? Ela não dá carúnculas, mas nem precisa, né? Muito linda. Tá vendo só? Lindíssima. Mauna Azul. Essa aqui também eu sou bem apaixonada nela. Ela é bem fácil de cultivar. É uma híbrida de chocolate Ruffles. Sabe? Ela é mais fácil do que a chocolate Ruffles para cultivar, sabe? A chocolate Ruffles, ela dá muito, muito fungo. E essa daqui, não. Essa daqui, ela não dá muito fungo. Só que essa, ela não dá carúnculas, tá? Ela é só esses babados meio grande. Mas é uma folha verde, mais durinha. Muito, muito linda. Olha só minha Vulcandux, que maravilhosa. Minha Cupeno tá ficando lindíssima também. Essa não é a Cupeno Red, tá, gente? É só Cupeno. Eu achava que era Cupeno Red. Descobri que é só Cupeno. Olha a minha Lilac Frost. Que show. Lindíssima, né? Gente, eu sou apaixonada na Lilac Frost. Quando ela é menorzinha, ela não, ainda vem sem carúnculas. Depois ela vai soltando carúnculas. Linda, linda, linda. A minha Verrugas. Minha Verrugas, tô apaixonada. Gente, a Verrugas, ela solta verrugas mais rápido, tá? Ela não demora muito pra soltar verruguinhas, não. Olha que lindo que tá a minha, gente. Eu sonhava em ver assim. Toda cheia de verrugonas. Lindas. Eu nem acredito que a minha já tá assim, tá vendo? Essa daqui eu comprei ela pequenininha. Era potinho 9. E olha como tá maravilhosa agora. Vendo só? Essa daqui eu acho que faz um ano e meio, mais ou menos, que eu tenho ela. Tá linda, linda, linda. Essa aqui também é muito linda, gente. Essa aqui é a Scarlet Bis. Tá vendo só? Ela é mais vermelha. Olha, é um tom de vermelho. Muito, muito linda. Ela dá carúnculas também, ó. Ali aquela folha tem. Tá começando a vir mais carúnculazinhas aqui. A minha ainda é nova, é uma jovem ainda. Mas olha que linda que tá. Gente, é tanta suculenta pra mim mostrar pra vocês. É tanta coisa. Olha a Mazaela. A Mazaela, tô me surpreendendo, gente. É muito linda a Mazaela. Mazaela, essa daqui é a Copa Rui. Olha a Midway. Gente, a minha Midway tá ficando linda. Eu tenho que mudar ela de vaso, colocar uma cuinha maior. E olha que linda que ela tá ficando. Olha as verruguinhas dela, que show. Tá vendo? Ela fica um tom mais arroseado. Essa daqui é a Midway. Tá vendo? Que lindona. Linda, linda, linda. Tá vendo só? Ai, são tantas que a gente nem sabe como mostrar. Essa é a minha Vilain. Já tá ficando bonita também. Comprei bem pequenininha. E olha só, já soltando carúnculas. Aqui também, bem, bem linda. Tá vendo? Ai, é muita coisa linda. A gente não sabe nem por onde ir. Olha a minha zíper. A zíper agora aqui resolveu saltar duas hastes. E essa haste dela, não sei não, tá parecendo até que é muda em vez de ser haste. Tá linda. Minha Lemon Rose, lindíssima. Tá vendo só? Aqui tem outras que estão tão lindas. Olha a minha Peal, gente. A Peal, tô apaixonada nela. Olha só que linda. Ela é um tom de verde bem clarinho. E ela vai ficando com as beirinhas aqui mais roseadas e vai enchendo de carúnculos. E a carúnculos vai pegando um tom de rosa também. Olha, eu vou ver se eu consigo... Não dá pra vocês verem no celular o tão linda que ela tá, gente. Muito linda, linda, linda. Essa aqui também tá bem linda. Ela tava feia esses tempos atrás. Agora tá soltando umas... folhas bem lindas dela. Essa aqui é a minha Dream Fantasma. E agora tá ficando linda. Eu fiz poda dela. Eu tô tentando conseguir mudinhas dela. E olha que linda. Ela é um tom de azul com a beirinha rosa. Né? Variegata. Aqui estão as outras linduchas. Muita coisa linda. Essa é a Flamingo, cores incríveis. A minha é maravilhosa. Vocês vão cansar de ver eu falar da Marjorie Pog, né, gente? Desculpa. É uma paixão antiga, gente. Vocês me desculpa. Oleamp, maravilhosa. Olha a cor dela, que linda. Linda, linda. Goliath, maravilhosa demais. Olha só. Redbone, olha que linda que tá a Redbone, gente.
Red Bubbles. Quer dizer, Red Bubbles. Não, Red Bubbles. É tanta coisa, gente, você até confunde. É a Red Bubbles. Olha que linda. Linda. Essa aqui é a Tomorrowland. Gente, essa Tomorrowland, eu já fiz poda em duas mudas dela. E eu perdi todos os caulezinhos. Difícil, gente, de conseguir muda. Difícil mesmo. Olha a minha Hazaki, que maravilhosa. A minha Vista, que realmente enche a vista. Agora, essa é maravilhosa. Eu vou ter que... Essa aqui é a minha Zihê. Logo vamos ter mudinhas da Zihê. Não, essa aqui é da praquinha da outra que eu peguei. É, mas essa aqui é a Zihê. Aqui, ó. Achei a praquinha dela. Ó. É a Zihê. Gente, a Zihê é linda. Ela é um tom de marrom. Com puxado para um meio lilás. E olha essas carúnculas. Que maravilhosa. Gente, olha a mudinha pequena. Não dá nada, né? Eu já tenho umas mudinhas ali para mim fazer poda dela. Para mostrar para vocês. Olha que lindo. Gente, olha só que maravilhosa que estão essas estapelhas amarelas. Olha aqui mais soltando mais botão. Tá vendo? Vai soltar tanta flor. Olha aqui os botãozinhos. Olha aqui também. Gente, vai encher isso aqui de flor amarela, gente. Essas aqui também tá disponível. Pote 15. Lindas. Lindas, lindas, lindas. Tá vendo só aqui? Maravilhosa. Vamos ver essa última aqui. Essa é a Blue Cat. Muito linda. Essa aqui também fazendo mudinhas dela pra vocês. A Mazé também. Já estamos produzindo mudinhas da Mazé. Mas é bem linda também. Dá carúnculazinhas, ó. Tá vendo que maravilhosa. Olha o cacto cobra, gente. Olha os detalhes desse cacto. Que lindo. Pessoal, eu vou ter que terminar por aqui. Senão, se eu me empolgar aqui pra vocês, eu tô achando que vocês é uma amiga minha que tá aqui do lado. Que pode ir falando. E vamos perdendo aí as noções. Olha só a última. Olha só, gente. A Mauna Loa. Que linda. Olha as carúnculas dela. Que maravilhosa. Ai, linda demais, né? Pessoal, então vamos lá. Deixa aí nos comentários qual que vocês mais gostaram. Tem muitas ainda que eu podia mostrar pra vocês, mas eu me empolgo aqui e perco um pouco o foco. Se vocês gostaram do vídeo, gente, deixa o like de vocês pro YouTube entender que o conteúdo é legal. Se inscreve aqui no canal, estamos rumos a 10 mil inscritos. A sua inscrição vai fazer toda a diferença. E compartilha aí com quem gosta de suculentas também, pra vir conhecer essas lindezas aqui. Até o próximo vídeo. Tchau!